futuros universitários. Estou de volta com mais um Plantão Paz. E o processo seletivo desse ano vem com grandes novidades. A primeira são os novos cursos de Direito oferecidos no campus São Bento, Grajaú e Codó. E não para por aí. A UEMA lança esse ano o novo curso de Relações Internacionais. É isso mesmo. É a primeira vez que uma instituição de ensino está oferecendo a graduação no nosso estado. Quer saber como vai funcionar? Confira agora a entrevista com o diretor do curso de Relações Internacionais, professor Thiago Alisson Cardoso. O bacharelado em Relações Internacionais aqui na UEMA é o primeiro curso de RI do estado do Maranhão, um dos poucos do Nordeste, e situando-se perfeitamente em uma área estratégica de porto, de grandes empreendimentos, de demodiversidade, de biodiversidade, que é aqui, pois, no estado do Maranhão. O bacharelado em Relações Internacionais da UEMA abarcará diversas disciplinas, dentre elas aquelas voltadas para estudar as disciplinas de direitos humanos, biodiversidade, comunidades tradicionais, paradiplomacia, política externa, comércio exterior, negócios internacionais e tantas outras. Entendemos que aquele que deseja ingressar no curso de RI deva ter proatividade, sensibilidade com as questões atuais e contemporâneas, vontade de atuar em negócios internacionais a serem celebrados, inclusive possuindo proficiência ou desejando tê-la. Afinal, discutir as questões internacionais é também emergir na variedade linguística, que nos cobra com efeito novos comportamentos, novas habilidades para dialogar com o mundo. A Universidade Estadual do Maranhão está muito contente por esse projeto visionário e inovador para o Maranhão e que permitirá grandes parcerias, potencialidades de dupla certificação, diálogo interinstitucional com universidades estrangeiras, para além daquelas que nós já temos parcerias aqui na nossa universidade, e com certeza a formação de pessoas que pensem o mundo e propõem estratégias inteligentes e inovadoras para solucionar problemas. Não se esqueçam, as inscrições para o Paz 2022 só vão até o dia 4 de março. Qualquer dúvida ou mais informações, acesse o nosso site uema.br. Até o próximo plantão!